Oi, eu sou a Laís Ribeiro, eu tenho 14 anos de idade e finalmente eu estou na semifinal do Canta Comigo Team. O Big e o Easy, eles me falaram uma coisa que eu vou levar pro resto da minha vida. Você é perfeita nos graves, você é perfeita nos agudos. Dá pra ver que você tem um mapa da música muito bem definido. E hoje eu espero muito conseguir fazer os 100 jurados cantarem comigo. Porque a missão disso é chegar na final e conseguir ganhar o programa. Lembra dela? Lembro, incrível. Última apresentação da última semifinal e ela deu umas pequenas deslizadas na última apresentação. Hoje não pode. Hoje até porque tá se sem ela né? deslizar é 99 e já era. Ô Laís! Que bom que você voltou! Bom. Ô Laís! Oi, gente! Primeiramente eu quero agradecer a cada um de vocês, o Robson também. Porque vocês me proporcionaram estar aqui novamente trazendo o meu talento e mostrando pra vocês aquilo que eu mais gosto de fazer. Então, cantem comigo! Bora, Laís! Tá forte! When I was young, I never needed anyone. We're making love just for fun. Just days are Essa música é muito gone. difícil de cantar. Living alone, many of the friends I know. When the dial telephone, nobody's home. Agora aguenta coração. Quando todo mundo achava que não dava mais pra mexer num top 3 de milhões, a diva sobe no palco, Laís, e emociona todo um painel de jurados. Inacreditável o que você fez.
como chegar no palco e a essa altura do game fazer uma apresentação como essa? Não, é realmente difícil. Tipo assim, a pontuação tá... 100. Que legal. E sabe quanto você teve? 100, para a nossa alegria, porque agora a gente vai precisar desempatar tudo. Vamos começar falando com a Graça pra gente organizar aqui. Ô Graça, você também chorou do começo ao fim? Eu estou desidratada. Como é que vocês têm essa maturidade vocal com 14 anos? Que bênção. Menina, eu não consegui fazer nada, só chorar. Com todas vocês, mas você acabou com a tia aqui de vez, né? Maravilhosa, mulher. Que é isso? Muito obrigada. Que bom que você pegou as dicas com a sua irmã. Que voz, que repertório. Eu tô assim, passada. Que semifinal é essa? Socorro. Na final vou morrer, vou ter um ataque. Chamar o médico, porque eu vou ter um treco do coração, não é possível. Carlinha Cristina, como é que a gente vai fazer para tirar alguém do jogo a essa altura? Analisando essa cadeira lá de praia, não sei o que é que a gente vai fazer. Socorro, socorro, Deus! Não sei. Faro, sinceramente, eu já tô à flor da pele, porque é o penúltimo programa. E o Canta, desde que começou, é um programa que me emociona muito. Exatamente por esse show que a gente acaba de assistir. O show que essas meninas deram, que emocionam a gente. É combustível para a gente continuar cantando. Não tanto quanto vocês, mas é combustível para a gente continuar cantando e acreditando que existem tantos talentos que estão por vir para aparecer para esse país inteiro e eternizar a nossa música. É verdade. Só gratidão por esse show que vocês deram pra gente. E uma bela motivação pra gente entrar numa aula de canto. Muito bem. Bora começar então o desempate, pessoal? Vamos começar? Porque agora vai ser o desempate dos 100. Só 3 vão continuar sonhando e depois apenas 2 vão pra grande final. Primeiro desempate é entre Gabi, que está na 3ª posição, e a Laís, para saber se a Laís entra ou não no top 3. Quem quer que a Gabi, que está na 3ª colocação com 100 pontos, permaneça no seu lugar, pode votar. Agora, quem quer que a Laís entre no game, na última apresentação, é só votar. E quem continua no nosso cantatinho é... Laís, a vaga é sua. Você entra no top 3 da semifinal. E a gente tem que dar tchau para uma cantora que tem 100 jurados no seu currículo. 100 jurados que cantaram e se emocionaram com ela. Gabi, o que é que eu vou te falar? Olha, Laís, eu fiquei muito emocionada de verdade com essa apresentação. Foi incrível e eu acho que eu tive uma trajetória muito boa aqui nesse programa. E eu tô muito feliz da mesma forma. Beijo pra você e todo sucesso do mundo pra você, tá? Então, a disputa agora é pelo 2º lugar entre a Elô e a Laís. Jurados, quem quer que a Elô continue no 2º lugar do top 3 dessa semifinal, pode votar. Agora, quem quer que a Laís fique com o 2º lugar do pódio, vote agora. E quem fica na 2ª colocação é você, Laís, de novo. Ela entrou no top 3, pegou o 3º lugar, pegou o 2º lugar e agora pode pegar o 1º lugar. Os jurados vão decidir mais uma vez, porque a disputa agora vale uma vaga na final, na finalíssima do Canta Comigo Team. Bia ou Laís, vocês vão mandar agora uma dessas duas cantoras direto para a grande final. Quem quer a Bia na final do Canta Team, vote agora. Agora, quem quer a Laís na finalíssima do Canta Comigo Team, pode votar. E agora? Quem será que vai garantir o passaporte direto para a final do Canta Team? No telão em cima, a nota da Bia e a nota de baixo é a da Laís. E a primeira finalista de hoje do Canta Comigo Team é você. Os jurados votaram. E quem fica na primeira colocação, quem vai direto para a finalíssima do Canta Team, é você.
Laís é finalista! Chegou por último, a última a se apresentar e garante a sua vaga na grande final do Cantatim. Parabéns pra você, Laís! Você merece todos os aplausos. Que coisa mais linda que você fez. Pode falar o que você quiser. Obrigada, gente. Obrigada. Isso aqui é o nervosismo, viu? Eu tava muito nervosa. Obrigada, gente. Vocês são incríveis. Obrigada. Vem pro seu lugar. O primeiro lugar é seu. Vai lá.